الله اكبر الله اكبر الله Bismillah alhamdulillah as-salatu was-salamu ala rasulina Muhammad sayyidil walin wal akhirin Assalamu alaykum wa, wa rahmatullahi wa barakatuh Hoje faremos um breve estudo sobre as orações perdidas e a reposição de orações. Sabemos que a oração é obrigatória no Islã. Existem orações farj, ou seja, obrigatórias, e existem orações que são voluntárias e orações sunna. As orações obrigatórias devem ser feitas e se são perdidas, elas podem ser repostas. Porque elas se transformam em uma dívida de oração. Portanto, aquela pessoa que perdeu a oração, ela não deve se desesperar. Na imensa misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala, está estabelecido que é possível a pessoa recuperar a oração perdida, fazer ela, e não importa se a pessoa irá repor mais tarde, ou na próxima semana, ou no próximo mês, ou no próximo ano, é permitido repor orações. Assim sendo, quem perde uma oração a repõe quando se lembra dela e a realiza. Necessariamente antes da oração que vai fazer na hora, a menos que esta pessoa tenha medo de perder a hora da oração atual. Nesse caso, ela primeiro realiza a oração do momento atual e depois ela compensa a oração perdida. Se a pessoa perdeu muitas orações, então ela pode fazer em sequência, como elas eram originalmente devidas por exemplo, zuhur, asr, magrib. Isso a menos que as orações perdidas sejam em um número igual ou superior a seis orações. Então, neste caso, a sequência é dispensada. Sobre a reposição de orações, ainda podemos dizer algumas coisas. As orações Fard são as duas rakats do far fa, do fajr, as duas rakats do fajr, as quatro rakats do zuhur as quatro rakats do asr, as três rakats do Maghrib e as quatro rakats do isha. Estas são as orações consideradas fard, obrigatórias. Porém, existem orações que têm um peso muito grande e que devem ser repostas, como witr. Nós já realizamos uma aula sobre salatul witr. É só a pessoa Procurar essa aula e poderá se inteirar melhor a respeito do assunto. O íter, embora não seja FARD, é uma oração considerada wajib, ou seja, ela é exigida. Então ela deverá ser reposta, pois ela é uma oração que está ligada a obter a intercessão do profeta Muhammad sallam, no dia do Qiyamah. Então quem perde o ITER deve repor o idzer de acordo com a escola hanafi. Também a oração da primeira suna do salatul fajr é uma oração de grande valor. O profeta muhammad salallahu alaihi wasallam dizia que ela vale mais do que tudo quanto existe no mundo. Aquelas duas rakats de suna e elas podem ser repostas se a pessoa as perdeu. Podem ser repostas de manhã. Claro, após o período de 45 minutos em que o sol estava nascendo, elas já podem ser repostas, as duas rakats, e podem ser repostas durante o período da manhã. Claro que a prioridade é a reposição do fardo do salator fardo, mas se a pessoa perdeu e vai repor no período da manhã, ela ainda pode repor esta suna, exceto se já passou muito tempo durante o transcorrer do dia, nesse caso não se repõe mais. As orações sunna não se costumam repor. Embora seja possível repor uma oração sunna, não se costuma repor orações sunna, exceto a do Fajr. Subhana rabbika al mursalin Fatiha.